Luiz Alberto Silva Lemos, mais conhecido como Luizinho Lemos ou Luizinho Tombo, nasceu em Niterói, 3 de outubro de 1952. Foi um grande goleador brasileiro. Com muita dedicação, Luizinho dava um duro danado na ponta direita do juvenil do Fluminense, uma época que recebeu orientação de treinadores experientes, como Pinheiro e Telê Santana. Mas chegou o momento do serviço militar obrigatório e Luizinho lamentou o fim do sonho de vencer nas Laranjeiras. No entanto, quando jogava pelo selecionado do Exército, um interesse repentino do Vasco da Gama o pegou de surpresa. Em 1970, ainda na condição de jogador amador, Luizinho ganhou destaque nos aspirantes do Vasco da Gama, momento em que conquistou o terceiro lugar no campeonato da categoria. Profissionalizado no Palmeiras em 1972, Luizinho foi emprestado para a Associação Ferroviária de Esportes de Araraquara. De volta ao Palmeiras, seu nome já fazia parte de uma lista de jogadores disponíveis. Sem muitas oportunidades no Palmeiras, Luizinho recebe uma proposta do América em 73 e vai embora. No América, Luizinho viveu seu primeiro grande momento na temporada de 1973. No ano seguinte, conquistou a Taça Guanabara e foi o artilheiro do time com 20 gols marcados, além do prêmio Bola de Prata da revista Placar. Negociado com o Flamengo em 1975, Luizinho amargou um período de grande domínio da máquina do Fluminense, uma equipe bem montada e que contava com grandes estrelas. Mesmo assim, o atacante do Flamengo deixou sua marca de grande artilheiro no badalado time de astros do presidente Francisco Horta. Pelo rubro-negro foram 183 participações com 117 vitórias, 38 empates, 28 derrotas e 82 gols marcados. Os números foram publicados pelo Almanaque do Flamengo, dos autores Clóvis Martins e Roberto Assaf. Em 1977, Luizinho foi transferido para o Sport Clube Internacional pelo considerável montante de 3 milhões de cruzeiros, um período marcado por desentendimentos com o corpo diretivo e baixa produtividade. Luizinho Lemos atuou pelo Botafogo nos anos de 1978 e 1979. Veio para o Botafogo em setembro de 1978, emprestado pelo Internacional, inicialmente até o final daquele ano. Seu primeiro gol pelo Alvinegro Carioca foi marcado na vitória de 4-1 sobre o Campo Grande, em 30 de setembro de 1978, também pela Taça Guanabara, jogo este realizado em São Januário. Permanecendo no Glorioso em 1979, Luizinho totalizou 56 partidas pelo clube, tendo assinalado 31 gols. O atacante só voltou ao Rio em 1978 para vestir a camisa do Botafogo, uma permanência que foi abreviada pelo forte interesse do Las Palmas da Espanha. Luizinho encerrou seu vínculo com o time espanhol em 1982 para assinar mais um contrato com o América do Rio, o seu costumeiro Porto Seguro. Artilheiro do Campeonato Carioca de 1983 com 22 gols marcados, o Palmeiras entrou na jogada para contar novamente com seu faro de gol em 1984. Pelo Palmeiras, Luizinho disputou 27 partidas, 15 vitórias, 8 empates, 4 derrotas e 6 gols marcados. Com o desgaste provocado pelo insucesso no Parque Antártica, o atacante voltou ao mesmo América em 1986. É o maior artilheiro da história do clube com 311 gols e o terceiro da história do estádio do Maracanã. Depois de uma breve passagem pelo Ferroviário Atlético Clube de Maceió, Luizinho foi um dos primeiros jogadores brasileiros no futebol do Catar. Foram 3 anos no futebol do Oriente Médio antes de voltar ao Brasil para firmar compromisso com o Americano Futebol Clube. Novamente no Catar, o veterano Luizinho encerrou sua longa caminhada pelos gramados em 1994. Trabalhou em seguida como treinador em vários clubes do cenário nacional e depois no Catar. Após sofrer um infarto no dia 25 de maio, enquanto orientava o América na estreia da Série B do Certame Carioca, Luiz Alberto da Silva Lemos faleceu em 2 de junho de 2019. Ele estava internado no Hospital Geral de Nova Iguaçu. Considerado um dos maiores ídolos do América, é o maior artilheiro da história deste clube, com 311 gols. É irmão dos também atacantes Caio Cambalhota e César Maluco.